Estamos aqui com o técnico Bibi, é técnico, é massagista, é tudo, né, Bibi? É isso aí. Bibi, a gente viu um grande primeiro tempo aí do Cruzeiro, né? Onde a equipe do Chapa Quente chegou ao gol apenas numa bola parada. Mas o que aconteceu aí no segundo tempo? É o cansaço, porque é o primeiro jogo? O primeiro jogo, o time cansou, o campo muito pesado. Aí o time cansa, né? O time acostumado a brincar em campo pequeno, parado. Aí quando bate dentro desse campo, mais principalmente molhado. Aí bateu o cansaço e é isso, né? Futebol é isso, não teve chance, não fez, o outro faz e sai o ganhador, né? Bibi, a gente viu ali, como é o nome do jogador aí, pra você puder falar aí na transmissão, um jogador machucado ali, que passou bastante tempo aí. O que é que aconteceu? Ele tá bem? Como é que foi que aconteceu ali a situação? Deu câimbra nas duas pernas dele, mas graças a Deus tá bem, tá muito bem, graças a Deus. Foi só câimbra mesmo. Isso aí é o que a gente tava falando, já demonstra, né, que o jogador estava parado, tá chegando agora, mas tem muito campeonato pra frente aí, viu, Bibi? Boa sorte aí, viu? Valeu, tudo de bom pra você, cara, e valeu mesmo, tamo junto. Estamos aqui com o grande técnico aqui da equipe do Chapa Quente, grande jogo aí que o Chapa Quente fez, já saindo aí com 4-0. O que é que foi conversado aí no vestiário pra a equipe voltar e sair com esse belo resultado? Foi conversado que a gente tava focado no jogo, para ir para cima deles, para a gente fazer um resultado, uma estreia belíssima que a gente fizemos de 4-0. E demos início agora a continuidade aí, Deus quiser, de muitas vitórias aí na frente nesse campeonato municipal. A gente estava acompanhando ali o jogo, a gente viu ali um princípio de confusão ali do jogador de vocês. O que é que aconteceu ali, que o jogador saiu estressado, saiu chutando tudo? Foi porque o jogador adversário, ele passou por ele, aí ele deixou o cotovelo, aí ele empurrou. Aí, não sei o que ficou, que eu não vi também direito, que eu estava conversando com meus companheiros aqui. Aí saiu a conversa do bandeirinha ali com o juiz. Aí chamaram ele e deram o cartão vermelho. Amarelo e vermelho, que ele já tinha amarelo. Mas a gente tem mais jogador para entrar na posição dele. Deus quiser, ele volta de novo para nós vir com mais vitórias. É isso aí, boa sorte aí. Primeiro jogo, começou com o pé direito, é o que vale. Muito obrigado, David. A gente tamo junto aí, viu? Foi um prazer imenso ver você aí filmando aí, a equipe da gente aí ganhando. Valeu.